mercados bancários de Bauru Região hoje está passando em cada agência do Itaú na cidade, por conta do fechamento da agência Getúlio e da demissão de 3 trabalhadores sem justa causa. O banco tinha se comprometido com o sindicato que não faria demissões com esse fechamento de agência e fez. Então nós estamos passando em cada agência, fazendo denúncia pública da piora do atendimento do Itaú. Hoje, por exemplo, a agência Centro está com mais de 1 hora de tempo de fila. E isso já é consequência do fechamento da agência Getúlio. Hoje é dia 22, não é um dia que tem nada demais para o banco estar tão cheio assim. Respeito. Para vocês terem uma ideia, galera, o Itaú fechou a agência da Getúlio aqui em Bauru antes da data prevista que ele tinha anunciado para seus clientes. Combinou com o movimento sindical que não haveria demissões e mesmo assim mandou 3 embora, como a gente está falando. E ainda tem a discussão de etarismo. Por quê? Os que foram mandados embora, pessoal, tudo com mais de 20 anos de banco, 24 anos de banco, 25 anos de banco. Então aquilo, ficou um pouco mais velho, é mandado embora. Combinou de não mandar embora? Tá aqui o pinóquio. Olha só. Para nós, o Itaú mentiu para os seus clientes quando falou que a gente só ia fechar em determinada data e fechou antes. E também mentiu para os sindicatos bancários ao falar que não demitiria pessoas daquela agência. Depois foi usado todo um subterfúgio, falar que não demitiria quem não produzisse. Não demitiria, não. Não, pessoal, demissão é demissão. Combinado não sai caro. Então hoje a regional do banco vai estar aqui na cidade de Bauru, a regional do banco fica lá em Ribeirão Preto, ela vai estar aqui e vai ser recebida pelo Pinóquio, que garante que na agência do Itaú o cliente vai ser bem recebido. E garante que na agência do Itaú não tem fila. Você pode vir aqui que o Pinóquio garante que é um banco legal de você ter sua conta. 5 estrelas. É um banco 5 estrelas, já que o Pinóquio está garantido, pessoal. Então você que é cliente do Itaú, pode confiar no Pinóquio, que esse banco aqui é bom demais, né, de Pinóquio? Perfeito. Qual que é o seu nome? Pinóquio. Pinóquio, o que você acha desse banco? Top de linha. É o melhor banco para se trabalhar, é o melhor banco para abrir conta, não tem fila, é bem atendido, banco 5 estrelas. Sobra funcionário aí dentro? Nossa, tem de muito, milhares. E os funcionários podem trabalhar tranquilo, não tem pressão por meta, é super tranquilo? Não tem assédio, não tem pressão, não tem meta, tem até bolo de chocolate, bolo de laranja, tudo para funcionário. E é 5 estrelas mesmo? 5 estrelas. Estamos tentando conquistar a sexta. Que beleza, o Banco Itaú que está demitindo em massa, promovendo aí esses absurdos, contando com a participação de mais um mentiroso aqui. Nós precisamos desmascarar. Isso que você está falando é mentira! Onde já se viu? Falou que ele ia demitir, está demitindo o bancário! É uma vergonha! E aí a gente precisa colocar o carro de sol e precisa falar para a população. O Itaú está enganando tanto seus funcionários quanto seus clientes. Porque falou que ia demitir. Falou que ia juntar 2 agências em uma e que os funcionários iriam ser mantidos, seus cargos iriam ser mantidos. E na verdade foi mais uma mentira. Você precisa parar de mentir. Você está aparecendo com o Itaú. Sua mãe não te ensinou que não pode estar mentindo assim? Então é isso. Sindicato dos bancários desmascarando mais uma vez o Banco Itaú. Que aqui é assim, viu? Quem é bate a meta, ganha bolo no final do dia. Quem não bate, ganha a demissão. Então a gente teve 3 emissões aqui sem justa causa. Um banco que lucrou quase 30 bilhões no ano. É um dos 10 bancos que mais lucrou dinheiro no mundo. Não é só no Brasil. A família Setúbal é uma das 10 famílias que mais tem dinheiro no Brasil. E aí, o que ele devolve à população de Bauru? Demissão, né? Numa hora que está todo mundo precisando tanto de emprego. E é essa denúncia pública que nós estamos fazendo. O Itaú não tem por que judiar dos seus clientes, deixando eles na fila por tanto tempo, tampouco sobrecarregar seus funcionários, como está sobrecarregando devido à falta de funcionário. Sindicato Bancário de Bauru Região está sempre na luta.